Olá, muito obrigado por você ter escolhido este vídeo para assistir. O vídeo já vai começar com o tema de hoje. Vou me apresentar antes. Eu sou o Nilson Antônio Brena, biólogo brasileiro, autor de alguns livros que vocês estão vendo aí na tela. Alguns dos meus livros são distribuídos grátis em formato PDF aqui no meu site www.nilsonantoniobrena.com.br, tá certo? Um dos livros é A Chuva Ácida e os Seus Efeitos sobre as Florestas, segunda edição, revista e ampliada 2009. Tem um apêndice com as consequências da chuva ácida à saúde humana, um segundo apêndice que trata do efeito estufa, aquecimento da terra e mudanças climáticas. É um livro para todos os níveis estudantis, inclusive universitário, tá certo? Sou autor também do livro Câncer, Sugestões de Pesquisas Científicas para a Sua Cura, quinta edição, revista e ampliada 2010, com 72 sugestões de pesquisas científicas para a cura do câncer. É um livro destinado a todos aqueles que buscam a cura científica do câncer. É um livro destinado à comunidade científica, a todos aqueles que têm à sua disposição, por exemplo, um laboratório ou meios de buscar a cura do câncer, não é verdade? Como médicos, químicos, biólogos, todos aqueles que tenham condições de buscar a cura científica do câncer, tá certo? Nesse livro, na última sugestão, eu teria um possível resultado positivo com o limão, mas não tenho nenhuma comprovação, tá certo? Precisaria ser estudado, pesquisado, ou então com a atitude de perdão, que talvez tivesse um efeito curativo aí relativamente ao câncer. Eu comento essa parte aí cientificamente nessa última sugestão do livro aí, mas como eu disse, é apenas não tenho nenhuma comprovação, precisaria ser pesquisado para ver se é mesmo ou não, tá certo? Se seria um meio de cura ou não, ou atitude de perdão, que eu também comento isso cientificamente nesse livro aí. É um livro destinado à comunidade científica, tá certo? Sou autor também do livro Como Parar de Fumar, Dois Métodos para Abandonar o Cigarro. É um livro que já está na quinta edição, 2013, edição revista ampliada. Neste livro eu ensino dois métodos para você parar, ensinando você a parar de fumar, para você parar de fumar de uma maneira planejada, com muita sabedoria, com muito equilíbrio, tá certo? Também tem um apêndice com a brócolis, onde temos pesquisas científicas que afirmam que a brócolis pode diminuir os danos aos pulmões causados pelos cigarros, como por exemplo o enfisema ou DPOC, doença pulmonar obstrutiva crônica. A medicina não tem atualmente ainda remédios que são capazes de tratar ou curar, ou mesmo tratar a DPOC ou enfisema, né? E a brócolis teria, através do sulforafano, ela teria condições de reverter a forte oxidação que os pulmões sofrem com o ato de fumar. O DPOC, os corticoides, não tem um efeito anti-inflamatório sobre o enfisema, mas a brócolis seria capaz de reverter essa inflamação através de uma substância que ela tem, sulforafano. Eu cito no livro aí as fontes científicas que afirmam isso sobre a brócolis, tá certo? Então a brócolis pode ser uma esperança aí para quem já desenvolveu o enfisema ou DPOC, né? E também caso não seja muito adiantado, muito grave esse enfisema, essa DPOC. Se não for muito adiantado, muito grave, é possível realmente que a brócolis possa reverter os danos aí. Mas são pesquisas também que ainda dependem de uma confirmação, tá certo? No livro eu cito as fontes aí para todos que precisarem consultar aí. Médicos, todos, ou mesmo pessoas que precisem consultar aí. Neste nosso site, como eu disse, os livros nossos são grátis em PDF, você pode baixá-los sem nenhum cadastro. Você acessando a página de cada livro, você terá um link para download direto dos livros lá, tá certo? E lembrando também que nossos livros também são vendidos nas livrarias, pessoal. Livraria Cultura, Livraria Saraiva, tá certo? Se você estiver fora do Brasil, eles também são vendidos em formato EPUB, na Kobo, né? Na Saraiva ou na Velha Cultura aqui no Brasil. Se você estiver fora do Brasil, é possível que você possa comprar na Kobo, www.kobo.com, tá certo? Nesse nosso site temos também alguns links que nós visitamos e gostamos.
estão vendo aí do projeto Tamar, né, tão importante para a proteção das nossas tartarugas marinhas, né, projeto muito legal, muito importante. Tem também aqui um link aqui para nossas produções de vídeos do YouTube, você pode depois acessar o nosso canal do YouTube aí, onde semanalmente nós produzimos vídeos aí, tá certo? Então, aí estão aí nossa produção aí, tá certo? Visitem e espero, agora vamos ao vídeo de hoje, com o tema de hoje. Mais uma vez, muito obrigado por você ter escolhido este vídeo para assistir e bom vídeo, pessoal. Muito obrigado. Então, pessoal, vamos começar aqui a nossa reflexão de hoje sobre Mateus capítulo 6, versículos 6 a 15. Vamos começar lendo aqui uma leitura direta esses versículos de 6 a 15 no capítulo 6 de Mateus. Vamos lá, pessoal. Mas tu, quando orares, entra no teu aposento e, fechando a tua porta, ora a teu pai que está em secreto. E teu pai, que vê em secreto, te recompensará publicamente. E, orando, não useis de vãs repetições, como os gentios, que pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós lhe o pedirdes. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos conduzas à tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Bom, pessoal, eu gostaria de focar aqui em dois pontos desses versículos que nós lemos, em especial, que é o seguinte. O primeiro, pessoal, é em relação a como orar. Aqui em Mateus 6, nós temos aqui várias dicas de como orar em versículos que eu não li para vocês aqui anteriores a este. E eu gostaria de focar, em primeiro lugar, nessa parte aqui das repetições. Vejam só como Jesus diz claramente que nós não devemos ficar orando, repetindo. Muitas vezes, pessoal, é triste dizer, mas repetindo até sem consciência o que se está repetindo. Muitas vezes até já se está cansado, exausto, muitas vezes de um dia de serviço. E a pessoa se coloca em muitas repetições da oração, que Jesus está alertando aqui que seria desnecessário, pessoal. Olha o que diz aqui então em Mateus 6, no versículo 7 e 8. Versículo 7: e orando, não useis de vãs repetições, como os gentios, que pensam que por muito falarem serão ouvidos. E no versículo 8: não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós lhe o pedirdes. Então, pessoal, Jesus aqui está nos alertando, está nos ensinando com muito carinho, com muito amor, que nós devemos fazer uma oração com naturalidade, pessoal, com honestidade, como se nós estivéssemos conversando diretamente com Deus, porque realmente na oração nós estamos conversando diretamente com Deus. Deus está nos ouvindo, pessoal. Quando nós estamos orando, Deus está nos ouvindo. Quando você conversa com alguém, ou alguém conversa com você, você acha, por exemplo,
Vamos começar agradável, que alguém fique de repetindo uma coisa que já disse, repetindo. É uma coisa sem sentido. Você vai falar, olha, você já me falou na primeira vez que você falou, já entendi. Vamos ver então, né? Você como ser humano falaria isso, né? Por que você pensa que nosso Papai Celestial que está no céu seria diferente, não é verdade? Então, eu estou vendo aqui, nesses versículos de Jesus, né? Jesus está nos ensinando claramente que nós devemos orar com naturalidade. E mais do que isso, pessoal, com consciência das frases que nós estamos pronunciando. O Pai Nosso é uma oração que Jesus nos ensinou, que é uma oração que é tão importante para a gente, pessoal. Eu procuro rezar o Pai Nosso antes de dormir e também rezo o Pai Nosso ao acordar, pessoal. E Jesus está nos dizendo aqui, então, logo no princípio, para nós, quando rezarmos, não usarmos de vãs repetições, mas fazermos uma oração de maneira clara e com consciência. E a outra parte que eu gostaria de frisar dessa reflexão de hoje é aqui o versículo 12, né, que diz assim: e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E mais para frente no versículo 14: porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. E no versículo 15: se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Então, voltando aqui no versículo 12: e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Então, pessoal, esse trechinho do nosso tão conhecido oração do Pai Nosso, quando nós recitamos esse trecho, nós estamos pedindo para Deus perdoar as nossas dívidas, os nossos erros, os nossos pecados que nós cometemos naquele dia, pessoal. Veja só: e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Pessoal, ao final de cada dia, eu tenho certeza que se você puder parar para fazer uma reflexão, você vai ver quantos erros a gente acabou cometendo, você acabou cometendo. Todos nós, quando fazemos uma reflexão ao fim do dia, se fizermos, vamos verificar que fizemos muitos pequenos erros, muitas vezes, pessoal, até grandes erros, grandes pecados, ou pequenos, ou médios, ou grandes pecados, não importa o tamanho, mas nós, todos os dias, pessoal, fazemos erros. Se você fizer uma reflexão honesta, com sinceridade, você vai verificar que que todos nós cometemos diariamente muitos erros, pessoal. Olha, pessoal, tudo isso que eu estou dizendo aqui é para você fazer uma reflexão para você, tá? É uma reflexão para você. Para Deus, nós não vamos prestar contas dos erros do próximo, pessoal. Nós só vamos prestar contas para nosso Papai do Céu sobre nós mesmos. Com o outro, pessoal, nós temos que ter compaixão, perdão, com esse trecho mesmo que nós estamos comentando aqui hoje. Então, toda a reflexão que nós estamos fazendo aqui, para que ela seja útil, proveitosa para você, é preciso que você faça essa reflexão aplicando a você mesmo, tá certo? Porque nós responderemos a Deus pelos nossos atos, não pelos atos do próximo. Nós respondemos a Deus pelos nossos atos. Por isso importa que nós nos corrijamos e procuremos ser melhores a cada dia, tá certo? Então, esse trecho diz assim: e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Então, ao proferir esse trecho do Pai Nosso, nós estamos pedindo perdão para Deus e estamos também já dizendo a Deus que nós estamos perdoando aqueles que erraram contra nós, que cometeram erros contra nós, pecados contra nós, pessoal. Veja só o que diz mais adiante um pouquinho, no versículo 14, o que diz Jesus: porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós.
Então veja só, Jesus está dizendo claramente, se nós não perdoarmos a quem nos trouxe algum mal, algum problema, nosso Papai do Céu Celestial também não nos perdoará. Somente se nós perdoarmos, poderemos estar aptos a receber o perdão de Deus. Se nós não perdoarmos, nós também não receberemos o perdão de Deus. Olha o que diz no versículo 15. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Então, nesses versículos 14 e 15, Jesus está dizendo de maneira muito simples, muito clara, que os nossos pecados que nós cometemos a todo instante, pessoal, a todo instante, poderão ser perdoados se nós também perdoarmos os erros que a todo instante também cometem, pessoal, conosco à nossa volta. Essa é uma reflexão da máxima importância, porque a falta de perdão, pessoal, como nós verificamos, leva a problemas terríveis. A falta de perdão leva a pessoa a, por exemplo, nutrir ódio, nutrir um mau sentimento pela outra pessoa, nutrir raiva. Muitas vezes, pessoal, até desejo de vingança. Olha como que as coisas vão subindo degraus em relação ao erro, pessoal. Ou melhor, descendo degraus, talvez fosse a expressão mais apropriada, né? Como a falta de perdão traz um monte de problemas terríveis, pessoal, que podem tomar uma proporção enorme, seja na nossa família, com os amigos, no nosso ambiente de trabalho, pessoal. Então, nós, como seres humanos, cometemos muitos erros. Nosso Papai do Céu sabe disso, pessoal. E nós temos que tomar consciência disso. Então, é muito importante para que, quando a gente reze o Pai Nosso, a gente está pedindo perdão a Deus pelos nossos pecados, tenhamos consciência de que Deus só vai promover o nosso perdão se nós também estivermos perdoando aqueles que nos causaram algum problema. Eu vou dizer uma palavra aqui, pessoal, assim, bem direta. Veja só, nós somos algum tipo de super-herói? Você é algum tipo de super-herói que nunca erra, nunca comete nenhum erro? Muitas vezes, pessoal, a gente faz uma ideia da gente mesmo, que a gente é muito bom, que a gente é o tal, mas se você fizer uma reflexão, você vai ver que você comete muitos erros. Eu vejo que eu cometo muitos erros, seja nas palavras ditas em hora errada, falar quando não devia falar, ou não falar quando deveria falar, um tom de voz errado, uma palavra inoportuna, uma observação que não precisava ser feita, que causa o outro ficar consternado, uma palavra ríspida, quando nós chegamos, infelizmente, a um ponto que nós, isso já é um pecado, né? Como numa outra reflexão que eu fiz aqui, nós devemos ser mansos, né? Devemos ser civilizados também, como orientação de Jesus. E assim vai, pessoal, a gente comete muitos erros durante o dia, muitos, infindáveis. Tratar, por exemplo, de assuntos desagradáveis durante as refeições, onde nós mesmos atrapalhamos a nossa saúde, atrapalhamos a saúde de quem está comendo junto com a gente. Enfim, pessoal, olha, se você for fazer uma reflexão, a gente vai ver que a gente tem muito erro. Pessoal, também estou dizendo isso para vocês, mas não é para vocês também se amassarem e falar, nossa, eu não presto, então eu só cometo erros. Não, não é isso. A gente comete erros e está aprendendo e está buscando se aperfeiçoar, né? Não gostaria, pelo amor de Deus, que nessa reflexão você venha a pensar, digamos, mal de si mesmo. Seria um absurdo tudo isso, pessoal. Jesus disse em outras passagens, né? Vinde após mim porque o meu jugo é leve, né? Alguma coisa mais ou menos assim, não estou citando aqui os versículos exatos, quando Jesus diz isso, porque aqueles fariseus, eles passavam a imagem de que eles eram bons, perfeitos, andavam todo engomados, né? Mas na verdade eram muitos pecadores, né? E Jesus disse, olha,
O fardo que eles põem nas vossas costas, eles não se atrevem a mexer nem com um dedo. Mais ou menos assim está escrito nas palavras de Jesus, pessoal. O fardo que os fariseus colocam nas suas costas, eles nem se atrevem a mexer com um dedo. O que Jesus estava dizendo nisso, né? Que os fariseus falavam para as pessoas serem boas, mas eles mesmos eram terríveis, né? Na verdade, Jesus estava naquele outro trecho, que a gente pode fazer uma reflexão algum dia desse, se Deus quiser. Jesus estava dizendo para os discípulos, para quem estava junto dele, de que Jesus não julgava as pessoas, né? Mas naquele mesmo trecho também Jesus diz na sequência: mas também em verdade vos digo, se vós tereis que ser muito melhor do que aqueles fariseus dizem para vocês, para que vocês possam entrar no reino dos céus. Então Jesus, ao dizer aquilo, estava dizendo que nós temos que procurar nos corrigirmos, né, pessoal? Nós temos que procurar nos aperfeiçoando, ir nos lapidando, não é verdade? Se a gente cometer algum erro, algum pecado, devemos pedir perdão até diretamente para a pessoa a quem nós porventura tenhamos ofendido, magoado ou causado algum prejuízo. Devemos buscar reparar o nosso erro. Se causamos algum prejuízo, devemos buscar repor a perda que a pessoa teve, o que nós tenhamos causado a alguém, pessoal. E também, inversamente, caso tenhamos sido lesados, pessoal, que é justamente o trecho de hoje que nós estamos comentando aqui, nós temos que praticar a compaixão, o perdão. Olha aqui, olha, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Nós temos muitos erros, pessoal, diariamente fazemos muitos erros. Precisamos muito do perdão de Deus, até nós nos aperfeiçoarmos. Nossa, quanto tempo ainda vai, pessoal? Então, nós temos que, se alguém cometeu algum erro com a gente, nós temos que ter compaixão, perdão. É isso que Jesus está aqui nos ensinando nesse trecho, pessoal. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. É uma instrução de Jesus, pessoal, para que a gente possa ser feliz, para que a gente possa construir uma família nossa que nós convivemos com paz, com alegria, né? Para que nós possamos realmente entrar no reino de Deus, pessoal. Nós não temos outro caminho a não ser seguir as coisas que Jesus nos ensina, pessoal. Veja só que a gente se alguém fizer o contrário disso, nós teremos muita dor, muito sofrimento. O que nós estamos vendo hoje em dia, né, pessoal? Vejam como o mundo sofre com tantas os revides, não é verdade? Fulano fez isso, ali vai o troco para ele, não é verdade? O pessoal pensa isso, né? Mas não, Jesus vem ensinar o contrário disso, pessoal. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Nós estamos cobertos de pecados, pessoal, todos nós, e precisamos muito do perdão de Deus. Diariamente precisamos do perdão de Deus. E Deus só nos concederá esse perdão, pessoal, se nós também perdoarmos ao nosso próximo, se nós tivermos compaixão com o nosso próximo. Como eu estava dizendo naquela hora, não sei se eu concluí, nós não somos nenhum super-herói, pessoal, que nunca erramos. E o outro também não é nenhum super-herói que nunca erra. Certamente o próximo vai cometer algum erro com você. É uma coisa que não dá para evitar, pessoal. Até as pessoas se aperfeiçoarem, até nós nos aperfeiçoarmos, nós não somos ainda super-heróis perfeitos que não cometemos nenhum erro. Nós precisamos perdoar o próximo, porque nós também erramos muito, pessoal. Tá certo? Então, pessoal, fica aí essa mensagem de hoje, tá certo? Essas palavras tão lindas que Jesus nos ensina, pessoal. Jesus nos ensina com amor, pessoal. Vejam só como, apenas para comparação, aqueles fariseus eram assim, digamos,
uma coisa seca, grosseira, né, para com quem eles falavam, né? E vejam que Jesus, ele nos chega como um amigo, com amor. Vejam como é, com cada palavra que Jesus fala, pessoal, é com carinho, é com amor. Não é uma palavra agressiva contra nós. É uma palavra que a gente se derrete diante dela, pessoal. De tão carinhosa, de tão amorosa, de tão perfeita, pessoal. Não dá para você tirar nem acrescentar nada nas frases que Jesus fala. Olha que frase perfeita. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não dá para ser melhor que isso, né, pessoal? Olha como Jesus tem amor, manifesta o amor que Deus tem por nós, que Deus é capaz de nos perdoar, mas é preciso que nós também executemos a nossa parte, como? Perdoando também aqueles que nos causam ou nos causaram algum problema, pessoal. E olha o versículo, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Vejam como Jesus, pessoal, ensinava e ensina a todos nós com um ingrediente mágico, o amor, pessoal. Como ele tem carinho, como ele nos ama, pessoal. Tá certo? Então, pessoal, fica aí esta reflexão, que eu até recomendo que você consulte você mesmo na sua Bíblia, no Novo Testamento. O Novo Testamento, pessoal, a Bíblia tem o Antigo Testamento, que é antes de Jesus vir, e o Novo Testamento, que é após Jesus vir. Eu gosto muito de recomendar que as pessoas leiam em especial o Novo Testamento, pessoal. É claro que a Bíblia inteira é excelente, você deve ler a Bíblia inteira, pelo amor de Deus. Mas eu recomendaria muito que você lesse em especial o Novo Testamento, porque Jesus, quando ele veio, ele fez o seu sacrifício, pessoal, levando consigo os nossos pecados. Ocorreu uma coisa que o povo que estava antes do Antigo Testamento não tinha, tá certo? E nós estamos com esse benefício. E vejam como tudo que Jesus diz é com tanto carinho, com tanto amor, e tudo que Jesus fala traz a ordem, traz a paz para o mundo, né? Tá certo? Então, fica essa recomendação também para que você leia este trecho que a gente comentou hoje, faça uma reflexão você mesmo, com a sua família, se você é um casal, se você tem filhos, né? Faça uma reflexão com seus filhos, leia para eles, peça para eles lerem para vocês esse que nós lemos hoje, que foi em Mateus 6, versículo 6 a 15, né? Mateus capítulo 6, versículo 6 a 15. Complementem a reflexão, façam vocês mesmos uma reflexão sobre isso, para que vocês possam fazer o melhor proveito e o maior proveito das palavras de Jesus, para que tudo vá bem na sua casa, pessoal, e no seu bairro, e na sua cidade, no seu país, no nosso planeta, não é verdade? O mundo inteiro precisa das palavras, o mundo inteiro está sedento por uma solução para os problemas, pessoal, e a solução já nos foi dada através de Jesus, dos seus ensinamentos, que são tão simples, tão claros e com um ingrediente mágico que nós temos tanta falta, pessoal, com amor, porque Jesus tem amor por nós. Ele nos ensina com amor, com carinho, tá certo, pessoal? Então fica aí esta mensagem para vocês. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe a todos, que Jesus abençoe a todos. E até a próxima, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo que vocês assistiram. Vocês estão vendo aí na tela o nosso canal do YouTube, de Nilson Antônio Brena. Temos aqui todos os nossos vídeos que nós produzimos, tá certo? Nós produzimos aqui vídeos sobre sistema operacional Linux, Linux Ubuntu, Linux Debian. Ensinamos a instalar, mostramos aplicativos. Também nesse canal do YouTube, Nilson Brena, nós falamos aqui sobre educação e meio ambiente, saúde e qualidade de vida, mensagens religiosas, temas diversos, tá certo? Então, se você gostou desse vídeo, você pode assistir mais vídeos aqui no nosso canal do YouTube, ou mesmo se inscrever no nosso canal do YouTube aqui, tá certo?
Lembrando que também que nós temos aí o nosso aplicativo Ideias na Play Store para Android, celular ou tablet Android. Você pode ir na Play Store e baixar nosso aplicativo gratuito Ideias, tá certo? De Nilson Antônio Brenner. Muito obrigado. E se você gostou, inscreva-se no nosso canal aqui do YouTube, Nilson Brenner. Muito obrigado.